Olá, boa tarde. Boa tarde. O JC1 começa agora. A Polícia Federal indicia ministro do Turismo, Marcelo Álvaro, por participação em esquema de candidaturas laranja no PSL, o partido do presidente Jair Bolsonaro. Outras dez pessoas também foram indiciadas por crime eleitoral e associação criminosa. Bolsonaro disse que, mesmo indiciado, Marcelo Álvaro continua no cargo. Mas da metade dos impostos pagos no Brasil recai sobre o consumo e por isso tem peso maior nas contas das famílias mais pobres. No estúdio hoje uma conversa sobre como identificar abusos cometidos contra crianças e adolescentes. E ainda as manchas de óleo que atingem o litoral do Nordeste chegaram às praias da Bahia, o único estado da região que ainda não havia sido afetado. Nas notícias internacionais, um chamado do Papa para o cuidado com a Amazônia. Às vésperas da reunião de bispos do mundo inteiro sobre o tema, Francisco pede que o ser humano esteja no centro das decisões políticas e econômicas. E os preparativos para uma eleição importante neste domingo em todo o país, para os conselhos tutelares. JC1, Cultura de Informação, começa agora. A gente começa falando do seu bolso e do peso dos impostos. Mais uma pesquisa mostra como no Brasil eles recaem de forma desigual sobre a população. Quase metade dos tributos recai sobre o consumo, pagos da mesma forma por ricos e pobres. O problema é que proporcionalmente a mordida na renda de quem ganha menos é maior. A Nancy está em busca do presente perfeito para as netas. Decidiu levar uma boneca para cada. A surpresa veio na hora de conferir a nota fiscal. Quase 25% do valor da compra são impostos. Eu acho que ele é bem alto, bem exagerado. Como eu falei, se ele fosse bem empregado, se ele tivesse um retorno para a população mais carente, seria ótimo. De acordo com a Associação Comercial de São Paulo, o imposto de um brinquedo chega a 40% do valor do produto em média. Jogos eletrônicos, patins e patinete, por exemplo. Tem mais da metade do valor em impostos. A maior parte dos impostos arrecadados no Brasil incide sobre produtos e serviços. Esse tipo de tributação é igual para todas as classes sociais. Isso quer dizer que uma pessoa de baixa renda que compre um brinquedo para o filho ou um saco de feijão vai pagar exatamente o mesmo valor de imposto que uma pessoa de classe alta. A tributação sobre o consumo representa 48% de todos os impostos recolhidos no Brasil. Nos Estados Unidos, são 18%. Com uma taxação baseada principalmente no consumo, o Brasil deixa de taxar quem ganha muito. O imposto sobre altos salários aqui é 32% menor que nos países mais desenvolvidos. Você tem que cobrar de outro jeito. A tributação tem que ser totalmente repensada não pode ser em cima do consumo. Ao menos 25 projetos de reforma tributária tramitam na Câmara e outros 14 no Senado. O governo federal deve enviar um novo projeto. O sistema brasileiro, além de contribuir para a desigualdade, é muito complexo. São mais de 60 impostos diferentes. O nosso país ele não pode aumentar a carga tributária. Ele tem que trabalhar ali dentro das possibilidades para dar um terço ou menos. Porque senão você pode acabar não sendo atrativo para investimentos estrangeiros. Ou então, atrativo para investimentos domésticos mesmo, Ou então você pode até sofrer uma, uma perda de, de, de capital. E ainda falando sobre o nosso dinheiro, mais de 70% dos gastos das famílias brasileiras estão comprometidos com habitação, alimentação e transporte. Esse é um dos resultados da pesquisa de orçamentos familiares divulgado hoje pela, pelo IBGE. A pesquisa mostra que o valor médio mensal recebido pelas famílias no ano passado foi de R$ 5.400. Mais da metade deste valor veio do trabalho. Menos de 3% das famílias receberam 25 salários mínimos. 24% ganharam, no máximo, dois salários mínimos. Um quarto da renda destes lares mais pobres veio de aposentadorias, pensões e programas sociais. E eles gastaram o dobro com alimentação e habitação. Em em relação às famílias com renda mais alta, famílias que vivem na zona rural receberam metade do que aquelas que moram em áreas urbanas. A despesa total média das famílias brasileiras foi de pouco mais de R$ 4.500. 72% dos gastos estão comprometidos com habitação, transporte e alimentação. As despesas com transporte superaram as relacionadas à alimentação. Em relação à pesquisa anterior, feita há 10 anos, os gastos das famílias com habitação, saúde e educação aumentaram. Agora a gente vai para as notícias de Brasília. A Polícia Federal indicia o ministro do Turismo, Marcelo Álvaro Antônio, e mais 10 pessoas no inquérito sobre candidaturas laranja em Minas Gerais. O ministro foi indiciado por crime eleitoral e também por associação criminosa. O Palácio do Planalto informou que, apesar do indiciamento, o presidente Jair Bolsonaro vai manter, por enquanto, o ministro no cargo. O ministro Marcelo Álvaro é suspeito de ter usado em 2018, quando presidia o PSL em Minas Gerais, candidatas laranja para desviar a verba obrigatória de 30% que os partidos precisavam destinar às mulheres. Entre os outros 10 indiciados, há donos de gráfica, assessores do ministro e as candidatas que teriam aceitado participar do esquema. O ministro Marcelo Álvaro sempre negou as irregularidades. O inquérito vai ser enviado ao Ministério Público Eleitoral de Minas Gerais, que decidirá se oferece ou não denúncia à justiça. Magistrados realizam hoje à tarde na Avenida Paulista, no centro de São Paulo, um ato contra os ataques que a categoria vem sofrendo e em solidariedade a juíza federal Luiz Filgueiras, que foi esfaqueada ontem pelo procurador da Fazenda Matheus Carneiro Assunção. A Advocacia Geral da União abriu uma sindicância para investigar a conduta do procurador. O procurador da Fazenda Matheus Carneiro Assunção continua detido aqui na sede da Polícia Federal, no bairro da Lapa, Zona Oeste de São Paulo. Ele foi preso em flagrante por tentativa de homicídio qualificado contra a juíza federal Luiz e. Filgueiras. Matheus entrou no prédio do Tribunal Regional Federal da Terceira Região, que fica na Avenida Paulista, onde participaria de um congresso de combate à corrupção à administração pública, com uma faca escondida em suas roupas. Por volta das sete horas da noite, ele saiu do evento e encontrou a juíza num dos gabinetes do tribunal. Matheus esfaqueou. Luiz, que conseguiu desviar e sofreu apenas ferimentos leves. Ele deve prestar depoimento sobre o caso ainda hoje. Em nota conjunta, a Associação dos Juízes do Brasil e também a Associação dos Juízes de São Paulo e Mato Grosso do Sul repudiaram a atitude do procurador. Agora a gente traz um outro episódio de uma tensão entre um procurador e um juiz. O procurador-geral da República, Rodrigo Janot. E um ministro do Supremo Tribunal Federal lembra desse caso, ele não estava Janot em Brasília no dia em que disse ter entrado com uma arma no Supremo Tribunal Federal, disposto a matar o ministro Gilmar Mendes. É, e a reportagem do site J, especializado na cobertura da Suprema Corte, comprovou que Janot contou uma mentira no livro de memórias, ao narrar a intenção de assassinar o ministro Gilmar Mendes. Segundo o site J, a Força Aérea Brasileira confirmou ter transportado o ex-procurador-geral Rodrigo Janot a Belo Horizonte no dia 10 de maio de 2017. Isso é um dia antes do episódio narrado no livro, em que Janot diz ter ido ao STF para atirar em Gilmar Mendes. Janot, segundo o site, ficou toda a semana na capital mineira, onde deu uma palestra na Universidade Federal e só voltou para Brasília no dia 15. Além disso, a ata da sessão, de 11 de maio, registra que o representante da PGR nesse dia em que Janot disse ter ido armado ao Supremo não foi ele sim o subprocurador Bonifácio de Andrada. Autoridades do Judiciário comentaram que Janot não foi ao STF, nem tentou matar Gilmar Mendes, mas com as revelações cometeu um suicídio político e ainda deixou o mal ex-assessores e os colegas da Lava Jato. Agora a gente traz outros destaques do país para você, as manchas de óleo que atingem o litoral do Nordeste chegaram às praias da Bahia, o único estado da região que ainda não havia sido afetado. E as polícias civil e militar fazem um cerco no complexo do Chapadão, na zona norte do Rio de Janeiro, após uma noite de intenso tiroteio na região. O confronto começou ontem à noite, quando integrantes de uma facção criminosa que domina o Chapadão invadiram o complexo da pedreira para tomar o poder do local. Bandidos foram flagrados andando armados em vielas da comunidade. Um intenso tiroteio entre os criminosos transformou a pedreira num cenário de guerra e tirou o sono dos moradores da comunidade. Barricadas e ônibus foram queimados. O batalhão de operações policiais especiais entrou no complexo durante a madrugada. O confronto afetou linhas de trem e metrô e as aulas foram canceladas hoje cedo. 29 pessoas foram detidas numa operação de combate a fraudes e uso irregular de bilhetes únicos de transporte público em São Paulo. Eles são suspeitos de clonar e vender a preços mais baratos os cartões carregados, além de usar bilhetes de idosos ou deficientes. Na operação, a polícia prendeu mais de mil cartões irregulares, 4 mil reais em dinheiro e notebooks. As manchas de óleo que atingem o mar da região Nordeste chegaram ao litoral norte da Bahia. A informação foi divulgada pelo Projeto Tamar, que atua na preservação de espécies marinhas em extinção. O estado era o único que não havia sido afetado pela misteriosa mancha de óleo que começou a aparecer nas praias no mês passado. A suspeita é que a substância tenha vazado de algum cargueiro. Ao todo, 124 locais foram atingidos em 59 cidades de oito estados. É agora o nosso tema de hoje aqui no estúdio. Uma análise de dados sobre violência feita pelo Instituto Sou da Paz revela que, apesar de uma leve diminuição no número de estupros, as maiores vítimas ainda são crianças e adolescentes. Esse estudo foi feito com base nos dados da Secretaria de Segurança Pública de São Paulo. Segundo o levantamento, 74% das vítimas de estupro são vulneráveis, ou seja, menores de 14 anos e pessoas que não conseguem se defender por alguma deficiência física ou mental, ou até que esteja embriagada, por exemplo. Somente no primeiro semestre de 2019, 4.172 vulneráveis foram estuprados. Na contagem geral, o número de casos sofreu leve redução se comparado ao primeiro semestre do ano passado, com o de 2019, passando de 6.108 para 5.960 casos. A maior redução do crime ocorreu na capital com 88 ocorrências de estupro a menos, uma redução de cerca de 6%. Em 2018 houve mais de 11 mil e mais de 8 mil foram de pessoas vulneráveis. Bom, este é um assunto que precisa de constante discussão para ser esclarecido. E quem vai tirar as nossas dúvidas hoje é a psicóloga e mestre em educação sexual, Elânia Francisco, do projeto Abordar Espaço Terapêutico, e a médica legista, Daniele Munhoz, coordenadora da equipe de sexologia forense do programa Bem Me Quer. Doutora Danielle, Elânia, boa muito tarde. obrigada pela participação de vocês. Boa tarde. Boa tarde. Bem, bem, Bom, bem. o desafio, nosso desafio é proteger essas crianças. Como garantir essa proteção, essa proteção e introduzir essa discussão nas famílias, já que muitas vezes os indícios de algum abuso ficam escondidos, não, eles não deixam, né, esses indícios. Uhum. Bom, uma das formas, né, primeiro boa tarde. Boa tarde é, agradecer o convite de estar aqui. É, Penso que esse assunto seja muito importante de ser dito nas famílias, em casa, na comunidade. E uma das formas de prevenir as violências ou de trabalhar essa questão com as crianças é desde pequenos já trabalhar essa relação da criança com o corpo e a autoproteção. E também entender que é papel de todos os adultos, todas as adultas proteger crianças e adolescentes. Tem uma questão também de idade, né? Quer dizer, acho que a gente poderia dar algumas dicas práticas já no Sim. comecinho da nossa conversa sobre como os pais podem lidar com isso a depender da idade da criança. Isso, isso mesmo. Bom, então é, crianças e adolescentes precisam então dessa proteção, desse cuidado, de entender que elas também podem fazer essa proteção e a cada faixa etária existe uma possibilidade de trabalhar corpo e prevenção. Então com bebês, por exemplo, é possível trabalhar é, a questão de dizer qual, qual é a parte do corpo que, que existe ali, né? ensinar para as crianças onde fica a mão, onde fica a. A gente o pé. tem as telas aí, pode rodar, Isso. pessoal, vamos, vamos mostrar essas telas aí para ajudar tudo em casa também a acompanhar esse, esse raciocínio. Então, de 0 a quatro anos. De 0 a 4 anos é interessante conversar com a criança sobre as partes do corpo dela, dizer que, da mesma forma que o corpo dela merece proteção, o corpo dos amigos e das amigas uhum. merecem também ser protegidos, dizer da, de forma saudável. De expressar os sentimentos, de ser solidária, de compreender que é, acolher o amigo e amiga também é uma coisa que criança pode fazer. Aí dos quatro aos seis anos, se proteger das violências, né? a criança já pode dizer que ela se protege da violência, dar nome aos sentimentos é algo que o adulto pode ensinar para a criança, lidar com a raiva sem bater, sem agredir, autonomia na hora do banho, então ensinar a criança aos poucos. Tomar ela pode banho, fazer, fazer isso sozinha, Sim. e que algum adulto que queira ensiná-la aquilo, que não seja um adulto de confiança, é um adulto também que precisa, que a criança precisa ficar atenta e dizer, não, eu, eu já tenho já autonomia para né? tomar banho, já sei fazer uhum. isso sozinha. Bem interessante. E doutora Daniele, em caso de uma agressão, né, já diagnosticada, Sim. como a família deve agir, onde buscar ajuda? Qual é o primeiro passo? Em primeiro lugar, nós temos que dividir o atendimento em duas situações. Se for uma situação de emergência, deve ser buscado o local mais próximo, o hospital mais próximo da onde aquela criança está. Então, se tem um sangramento, uma lesão importante, buscar atendimento médico imediato no hospital mais próximo da onde ela está. A partir daí, toda a equipe médica é que vai é, é, tomar todas as outras condutas para que os Próximos passos sejam seguidos, ou seja, acionar o conselho tutelar e realizar um boletim de ocorrência. Agora, se for só uma suspeita de abuso ou um relato da criança em que não há lesões graves, não há uma emergência médica, mas há uma suspeita de abuso, isso tem que ser comunicado à autoridade também. Isso é importante é. destacar. Esta família pode buscar o atendimento ou diretamente numa delegacia de polícia para prestar essa queixa ou no conselho tutelar da região. E aí o conselho tutelar vai até a delegacia junto com a família e a partir daí é feito o registro da ocorrência e a, a criança vai ter que passar por um exame pericial. Eu gostaria só de destacar que na cidade de São Paulo existe um programa de atendimento às vítimas de violência sexual, que é o programa bem Quer, que ele é desenvolvido dentro do Hospital Perola Baiton. Neste programa existe uma equipe de médicas legistas, ou seja, são médicas policiais, legistas, que estão ali para fazer já o atendimento no momento em que a criança chega. Então, ali ela já recebe o atendimento pericial, o atendimento médico do ginecologista e o atendimento da assistente social, se for o caso, o atendimento psicológico. Tudo, nesse atendimento, Tudo no mesmo sem precisar local, ficar sem se... precisar ficar se deslocando. Ah. E o programa também fornece o deslocamento. Tem uma viatura da polícia, descaracterizada, que busca essa vítima na delegacia e traz até o hospital para ela receber todo esse atendimento. Eu queria é, que vocês ajudassem a gente a entender como, dar, é, como se dá mais, é, vamos dizer assim, apoio a, a, essa, a essa vítima, uma vez que a grande maioria dos abusos acontece dentro de casa por alguém conhecido, alguém que deveria estar ali para proteger e, de repente, comete o abuso. Como se rompe, porque é uma bolha, né? o abusador está ali ele tem o controle da situação como se rompe esse esse ciclo é, a primeira situação é em crianças como eu disse é importante que se, seja feita a, a denúncia tá é, a, a, alguém da família que esteja sabendo ou que note que aquela criança começou a ter uns desvios de comportamento a ter um, um comportamento diferente do habitual Observar mais aquela criança, observar mais a, a, a situação que ela está se envolvendo, como é que está acontecendo, o que está acontecendo, tentar dialogar com esta criança, né? se for possível, com esse adolescente. E o importante é que se procure o um conselho tutelar ou uma delegacia de polícia para se buscar as medidas necessárias. Porque esse olhar atento, ele diz, ele traz muita coisa né, da criança. Sim. É importante também destacar que quando uma criança é, fala de uma situação de violência, a primeira coisa que a pessoa adulta precisa fazer é acreditar na criança muitas vezes a criança toma coragem para contar para o adulto alguma questão e o adulto fala mas você tem certeza que isso te aconteceu então acreditar no que a criança diz notificar o conselho tutelar né notificar para inclusive gerar dados sobre a região no que diz respeito a violências sexuais e também para acionar essa rede de proteção às crianças a gente vai falar, vocês citaram um conselho tutelar, a gente vai falar ainda nessa edição, porque nesse domingo a gente tem uma situação muito especial no país inteiro, que é a eleição dos conselheiros tutelares, um assunto da, de primeiríssima importância quando a gente fala da proteção à criança. Eu queria agradecer a participação de vocês muito aqui no obrigada, Muito obrigado. Agradeço, obrigado, obrigada. Obrigada, obrigada, obrigada. Ilânia, doutora Daniela. Até a próxima. Até a próxima, obrigada. Olha só, além do Dia Mundial dos Animais, hoje é dia 4 de outubro, é dia de São Francisco de Assis, o santo católico padroeiro dos animais e da natureza. Cadu Cortês tem mais detalhes pra gente. Boa tarde, Cadu. Boa tarde, Aldo. Pois é, e hoje é realizada a tradicional bênção nos animais, né? Em várias comunidades católicas. Mas para entender um pouquinho mais essa relação entre São Francisco e os animais, eu vou conversar com o Frei Valdecir, que é aqui da paróquia São Francisco de Assis, para falar um pouquinho mais de onde surgiu essa relação, Frei. Boa tarde. Boa tarde a todos. A relação de São Francisco com as criaturas lembra que São Francisco, numa certa vez da sua vida, ele amansou um lobo na cidade de Gubbio, lá na Itália, um lobo feroz que estava fazendo muito mal às pessoas. Ele amansou esse lobo. E também São Francisco escreveu o primeiro, a primeira poesia da língua italiana, chamado Cântico das Criaturas, em que ele louva todas as criaturas. As criadas, as inanimadas também, o sol, a lua, as plantas, todo ser vivo que respira, por isso que ele é o padroeiro das criaturas. Muito bem. E como é que a igreja recebe esses fiéis de quatro patas aí, hein? Assim como nós não somos iguais, né, nós temos é, diferenças entre nós, seres humanos, então para nós também, São Francisco é o protetor das criaturas, a gente recebe. Com bons olhos, e coração aberto também, os nossos quatro patas, os duas patas, símbolo da, da diversidade, da, das diferenças, porque São Francisco é o santo do diálogo, do encontro, é da recepção com o diferente. Muito bem, valeu. Obrigado, Frei Valdecir, conversando com a gente aqui. Vou encerrar, ó. É um biscoitinho, mas não é para mim, não, esse biscoitinho. Vamos ver se eu consigo dar um biscoitinho aqui, ó esse biscoitinho aqui meu amigo não e não tô com tanta moral assim para a gente encerrar dar um biscoitinho será que vai querer não tá assustado tá assustado não quis aceitar o biscoitinho aqui te volta aos estúdios com você Aldo valeu Cadu obrigado um abraço aí e daqui a pouco aqui no JC1 as vésperas do sínodo da Amazônia o Papa Francisco diz que os incêndios florestais são um problema mundial e os Estados Unidos, Grã-Bretanha e Facebook assinam um acordo que permite rastrear mensagens de assédio ou terrorismo. A gente volta já. Agora, as notícias internacionais: mensagens com assédio a menores ou conteúdo terrorista serão mais fáceis de rastrear pelo Facebook. No Peru, tem novo gabinete após a dissolução do parlamento. E no Equador, as medidas econômicas provocam revolta nas ruas. E o presidente do Equador, Lenin Moreno, anunciou um pacote de medidas para economizar mais de 2 bilhões de dólares e reduzir o déficit fiscal do país, decretando estado de exceção em meio a uma greve dos transportes e protestos após o aumento de 123% nos combustíveis. Como consequência, taxistas e caminhoneiros colocaram fogo em pneus para bloquear ruas e estradas. E nos confrontos, mais de 20 policiais ficaram feridos e centenas de pessoas foram presas por atos de vandalismo como ataques a caixas automáticos e saques a lojas e supermercados. Em Lima, no Peru, as pessoas também saíram às ruas, mas em apoio ao presidente Martín Vizcarra, depois que ele dissolveu o parlamento do país. Na terça-feira, os deputados votaram pela suspensão do presidente e nomearam a vice, Mercedes Arraus, que depois renunciou ao posto e defendeu novas eleições. Por trás da crise política no Peru está a rivalidade entre o poder executivo exercido por Piscarra e o Congresso, que em sua maioria se opõe a ele e é fiel ao ex-presidente Alberto Fujimori, preso desde 2007 por crimes contra a humanidade. Ontem, na primeira atividade pública como presidente, Viscarra apresentou e deu posse aos 19 ministros de seu gabinete. Ele também convocou novas eleições parlamentares para janeiro, quando o Fujimorismo deve sair enfraquecido. Estados Unidos, Grã-Bretanha e a empresa Facebook assinaram um acordo que vai permitir identificar e rastrear mensagens e postagens com conteúdo de assédio ou terrorista sem a obrigação de mandados judiciais. O acordo foi assinado por William Barr. Procurador-Geral dos Estados Unidos e Priti Patchell, ministra britânica do desenvolvimento. O objetivo é rastrear mensagens diretas entre as partes que tenham conteúdo terrorista ou de assédio sexual a crianças. O Papa Francisco falou novamente sobre o assunto e afirmou que as queimadas são um problema mundial. O Papa Francisco já pediu um compromisso global para evitar os incêndios na Amazônia. Afirmou que a região é essencial para a saúde do planeta e também pediu uma redução progressiva no uso de combustíveis fósseis. Ele escreveu um documento importante, conhecido como Encíclica, em 2015, sobre a proteção do meio ambiente e a urgente necessidade de ter a pessoa humana no centro das decisões políticas e econômicas, o que, para o Papa, é o início de uma ecologia que coloque em harmonia o ser humano e a natureza. Um dos pontos defendidos no documento é o direito dos povos nativos de manterem suas terras e protegerem suas culturas. Diante de milhares de fiéis na Praça de São Pedro, o Papa afirmou que a Amazônia que queima não é apenas um problema daquela região, é um problema mundial e que esse pulmão de florestas é vital para o nosso planeta. Seis estados da Amazônia brasileira pediram ajuda militar para combater incêndios recordes que destruíram grandes áreas da floresta tropical, provocando protestos internacionais. Uma nota publicada pela presidência do Conselho Episcopal Latino-Americano, com o título Levantamos a Voz pela Amazônia, dá força às palavras do Papa Francisco e chama representantes da Igreja na América Latina e no Caribe, homens e mulheres, a serem guardiões da criação. A nota completa afirmando que a esperança pela proximidade do sino do Amazônico, convocado pelo Papa Francisco, está agora manchada pela dor desta tragédia natural. Expressa ainda toda a solidariedade aos povos indígenas que habitam esse território e clama pela solidariedade do mundo para acabar com a devastação. E o sino do, da Amazônia, que a gente falou aí, começa nesse domingo no Vaticano e é considerado uma das iniciativas mais inovadoras do pontificado do Papa Francisco. A questão ambiental da região estará no centro das discussões, junto com outros temas polêmicos, como a ordenação de homens casados e a ampliação da participação da mulher na igreja. Durante 20 dias, 184 bispos se reunirão para discutir a presença da igreja católica na região. A ordenação de padres casados e mulheres diáconas são os temas que sofrem resistência da ala mais conservadora da igreja. Isso será discutido porque a escassez de padres impede a expansão da igreja na região amazônica. O cardeal Dom Cláudio Hummes, que foi arcebispo de São Paulo, será o relator geral, ou seja, o principal responsável pela redação dos documentos que sairão da assembleia. Dom Cláudio afirmou nesta quinta-feira que a demarcação de terras indígenas é algo fundamental para a conservação da floresta amazônica. A realização do sínodo chegou a ser criticada por integrantes do governo federal, que a vem como uma ameaça à soberania nacional. O temor é amplificar a crise entre Bolsonaro e a comunidade internacional sobre a preservação da Amazônia. Vale lembrar que o sínodo foi convocado há dois anos. A questão ambiental é uma preocupação antiga do Papa Francisco. E neste domingo tem eleição em todo o país para o conselho tutelar. Qualquer pessoa com 16 anos ou mais e o título de eleitor pode votar. Pois é, os conselheiros são eleitos por um mandato de quatro anos em defesa dos direitos das crianças e dos adolescentes. O senhor vai participar da eleição desse domingo? Qual é eleição? Nem sei que eleição que é. A eleição não é para presidente nem prefeito, mas é tão importante quanto. Neste domingo serão escolhidas as pessoas que vão trabalhar para garantir os direitos das nossas crianças e adolescentes, inclusive das que vivem nas ruas, em situação vulnerável, das que não conseguem vaga para estudar, das que sofrem maus tratos ou violência doméstica. É a eleição dos conselheiros tutelares. Pode ser candidato qualquer cidadão da cidade, qualquer pessoa que esteja com seus direitos políticos uh, vigentes, né, que é eleitor. Que mora na cidade de São Paulo, alfabetizado e que comprove a atuação junto à criança e adolescente. Todo mundo que tem título de eleitor pode votar, mas como não é obrigatório, a participação costuma ser pequena. Na votação passada, pouco mais de 1% dos paulistanos foram às urnas, instaladas em mais de 300 locais de votação. Para saber onde votar, Basta consultar o site da Prefeitura. Depois de eleito, um conselheiro tutelar tem acesso, por exemplo, a processos judiciais sigilosos que envolvam menores de idade. Além disso, também pode entrar na Fundação Casa e nos presídios em dias de visita. Por isso, a seleção dos candidatos este ano foi mais rigorosa, segundo a prefeitura. Quase 500 inscrições foram indeferidas porque os candidatos apresentaram apenas declarações de igrejas ou de grupos que não tinham um trabalho comprovado legalmente junto a jovens e crianças. Conselheiros tutelares precisam ser pessoas idôneas, pessoas que não têm antecedentes criminais e pessoas que. São realmente comprometidas com as causas da infância e juventude e não comprometidas com partidos nem com igrejas. Isso não quer dizer que cada um não possa ter sua igreja e o seu partido. Todos nós podemos ter. Agora, o conselheiro tutelar, o compromisso maior dele é cumprir o que está no Estatuto da Criança e do Adolescente. Ou seja, como sempre, além de ir às urnas, é preciso se informar sobre os candidatos. No seu voto pode estar o futuro de uma criança. A gente tem que observar. Não pode chegar lá e colocar qualquer pessoa. Tem que ser pessoas com caráter bom, índole boa, pessoas preparadas, né? Pois é. Ao todo são 30 mil vagas em 5.700 municípios. Sobre isso a gente conversa agora com o juiz da vara da infância e da juventude, Iberê Dias. Iberê, boa tarde. Boa tarde. Boa Obrigado por voltar Beleza. aqui jc a função, como a gente viu aí na reportagem, é de extrema importância, mas ela recebe na sua avaliação a atenção devida tanto, enfim, da sociedade em geral, como do poder público? Acho que ainda não. É, vem havendo uma mudança, também por conta de essa ser a primeira eleição unificada né, no país todo, é, agora vai passar a ser assim a cada quatro anos, sempre no ano seguinte ao da eleição para presidente. Essa é a regra prevista agora no Estatuto da Criança e do Adolescente, é a primeira vez que isso vai ser feito no país todo. Acredito que a partir de agora, por conta dessa unificação, passe a haver mais consciência mais preocupação com a atribuição e com o trabalho do Conselho Tutelar. Ainda é um pouco distante. Essa história da eleição do Conselho Tutelar ainda é algo que está começando a pegar, né? mas acho que. O fato de unificarem as eleições vai fazer com que todo mundo volte mais as atenções para isso? Mas não é uma função nova, né? Está começando a pegar. Não, a... Não, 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 não é uma não, função não. nova. Digo, o interesse é. da população pela da eleição e do conselheiro uhum. tutelar, né? Uhum. E a gente viu também que outros interesses estão atrelados a essa escolha. Tem a questão da igreja que foi pontuada na reportagem. Qual é o limite que precisa ser uhum. respeitado, então? Isso é bem importante que fique claro. É... Todo mundo tem direito a ter crenças religiosas, de não ter crença alguma. A questão é que o conselheiro tutelar jamais pode colocar suas crenças, suas convicções pessoais acima do que diz a lei. O limite da atuação do conselheiro tutelar sempre é a lei. A Constituição Federal, o Estatuto da Criança e do Adolescente e outras regras que digam respeito a direitos de crianças e adolescentes, né? mas principalmente o ECA. Ele nunca pode colocar a convicção dele acima do que diz o ECA. A convicção, eventual convicção religiosa que ele tem, e tem todo o direito de ter, não pode pautar o trabalho dele quando a convicção religiosa for contrária ao que diz a lei. A gente viu também na reportagem e falamos sobre situações de abuso no primeiro bloco hoje do jornal. É... Qual é eh, o que se espera desse conselheiro tutelar? Que tipo de prestação eh, eh, de, de serviço depois de prestação de contas que ele deve fazer à sociedade? Porque uma coisa é a gente saber que há eleição, votar, mas a gente tem que acompanhar isso depois. Né? Sem dúvida, é bem importante que a comunidade acompanhe o trabalho dos conselhos tutelares, né, do conselho tutelar da sua região. São cinco conselheiros por cada região, né? é bem importante que todo mundo fique atento para o trabalho desses conselheiros. É... O conselheiro é a linha de frente, o conselheiro é a pessoa que atua na ponta, que está mais diretamente é, em contato com as crianças e os adolescentes que estejam em situação de risco, né, precisando de alguma atenção especial. É, o conselheiro tutelar é normalmente a pessoa que tem condições de fazer essa primeira verificação, de ter esse primeiro contato com uma família que suspeite, por exemplo, de um abuso, do abuso da criança. Né, isso infelizmente como foi dito no bloco anterior tem acontecido cada vez com mais frequência vastíssima maioria dos casos de abusos de crianças uh, ocorre dentro da própria casa da criança e com parentes da criança como foi dito é extremamente importante que as famílias fiquem atentas para esses sinais e que efetivamente denunciem a subnotificação ainda é grande embora venha caindo é muito importante que as famílias denunciem uh, as suspeitas de abuso que tenham para que Uh, o sistema todo, o aparato todo de proteção possa funcionar para verificar se houve efetivamente abuso ou não. E nesse caso, o conselheiro tutelar é a pessoa que normalmente vai estar tá mais próxima da família. É uma das pessoas a quem a família pode uh, recorrer. É o primeiro socorro, é. né? É o primeiro socorro, vezes. sem dúvida nenhuma. Tá. E o que é esperado, então, de atribuições desse, uhum. desse conselheiro? né? O conselheiro tutelar é, pode fazer todos os trabalhos que digam respeito a encaminhamentos de crianças e adolescentes para aquilo de que eles estejam precisando. Por exemplo, ele pode saber que uma determinada criança não está frequentando a escola regularmente. Ele pode providenciar a matrícula dessa criança na escola. Ele pode perceber que a criança precisa de algum cuidado de saúde em especial. Ele pode providenciar o cuidado de saúde de que a criança precisa. Enfim, ele é a pessoa que está ali na linha de frente, atuando com proximidade é, com a família para. Providenciar os cuidados que ele perceba que a criança esteja precisando. E claro, pode ser também a porta de entrada de eventuais denúncias de violações de direitos de crianças e adolescentes. Essa é a principal função. Doutor Iberê, rapidinho. Como é que as pessoas, é, passada a eleição, é, primeiro, como é que elas podem é, votar, se informar onde votar? E depois, como elas podem acionar o Conselho Tutelar? No site das prefeituras, na né? eleição é municipal. O Conselho Tutelar é um órgão ligado a cada prefeitura. Então, no site da prefeitura onde a pessoa morar, normalmente vai ter a indicação do local de votação dela. Não necessariamente é o mesmo local da eleição para presidente do ano passado, embora o procedimento seja bem similar. Então ela tem que buscar o local novo, né? Bem importante que faça isso. É, a eleição é facultativa, mas ainda assim é importante que compareça para votar. A partir disso, cabe a ela também é, ir atrás e. Seguir acompanhando o trabalho do Conselho Tutelar. Existem sites normalmente dos Conselhos Tutelares de cada município. Quanto menor o município, mais fácil de ter contato, né? Quanto menor a região, mais fácil de ter contato com o conselheiro. E é bem importante que as pessoas acompanhem efetivamente o trabalho do Conselheiro Tutelar eh, para que verifiquem se as crianças daquela região estão sendo atendidas com a. Da forma que merecem. Merece, né? merece. é. é Doutora Dias, muito obrigada pelos esclarecimentos. Até a próxima. Boa semana. Valeu. Obrigado. Até. O governador de São Paulo, João Dória, anunciou um novo programa de incentivo ao setor de audiovisual no estado. Ao todo serão 200 milhões de reais em crédito dentro do programa Desenvolve São Paulo, que tem como objetivo oferecer financiamento para micro, pequenas e médias empresas, como produtoras, distribuidoras e também desenvolvedoras de games. Os empreendedores terão a opção de usar o dinheiro também como capital de giro, produção de conteúdo cultural ou mesmo para a compra de máquinas e equipamentos. O anúncio foi feito agora há pouco pelo governador do estado de São Paulo, João Dória, que disse que o projeto também é um grande incentivo para a geração de novos empregos. Não se trata aqui de concessão fiscal e, consequentemente, não é o benefício, eu diria, do berço, onde você pega o dinheiro, usa o dinheiro, enfim, e acabou. Você pega o financiamento, juros subsidiado, juro mais baixo, dez anos para pagar, mas o seu negócio, o seu filme, o seu documentário, o seu projeto audiovisual tem que produzir resultados. Daqui pouco aqui no JC1, forró, rock e um músico irreverente. O estilo de Junior Bass Groover fez tanto sucesso que chegou aos palcos do Rock in Rio. A gente volta já já. Fala de música, o músico Junior Best Groover virou sensação depois de tocar ao lado de Jack Black no Rock in Rio essa semana. Ninguém imaginava que o músico natalense Junior Gruvador iria receber um convite para tocar em um dos palcos mais famosos do mundo. A notícia surpreendeu até o próprio Júnior, que até então trabalhava como vigilante. Ele foi convidado para tocar com a Tenacious D banda do ator Jack Black, no palco Mundo do Rock in Rio, depois que o ator assistiu um vídeo do gruvador tocando uma música do Nirvana em ritmo de forró. Depois que o Jack Black pediu ajuda em uma rede social para entrar em contato com o músico, os fãs tanto da Tenacious D quanto do Júnior Gruvador começaram a se movimentar para que os dois conseguissem se encontrar. E deu certo! sensação grovada, uma sensação energética, autoastral, o calor humano das pessoas, essa repercussão, as pessoas acompanhando, as pessoas dançando forró com rock, e foi histórico. Depois do sucesso da apresentação, o Júnior disse que vai seguir o sonho no mercado musical. Fez sucesso, viu? E olha, 4 de outubro é uma data marcante para a música latino-americana. Em 1917, nascia no Chile Violeta Parra. E em 2009, morria na Argentina Mercedes Sosa. As duas mulheres deram verso e voz a esperanças, amores, alegrias e dores vividos num continente tão desigual. Quanto encantador. No Espaço das Artes, hoje a gente traz para você um dos sucessos de Violeta Parra, na voz de Mercedes, gravado num programa em de 1991. E a gente já se despede. Uma ótima tarde para você. Bom fim de semana, até segunda. <music> El sonido y el abecedario con las palabras que pienso y declaro, madre, amigo, hermano, y luz alumbrada, la ruta del alma del que estoy.